A corrupção é um mal que precisa ser combatido. Precisa ser combatido. O que não pode é o cidadão e a cidadã desse país aceitar o discurso oco da direita de combate à corrupção para ganhar eleições e perseguir adversários políticos. Isso nós precisamos questionar, ser contra. Nesse pequeno vídeo, nós vamos falar da corrupção novamente do clã Bolsonaro. Eu quero te pedir, se você gostar, compartilhe esse vídeo. Faça com que chegue a mais pessoas para a gente mostrar para o trabalhador e a trabalhadora desse país onde está parte da corrupção da vida política, pública do Brasil, que é exatamente no clã Bolsonaro. Nós vamos rapidamente falar de uma pesquisa do Datafolha. 58% dos brasileiros e brasileiras consideram Flávio Bolsonaro culpado. Uma pergunta, então. Quanto desses 58% pode apontar ou podem apontar quem é o chefe do esquema? Quem é o chefe do esquema de corrupção no clã Bolsonaro? Depois de 30 anos de vida pública do atual presidente, depois das ligações estreitíssimas com o crime organizado, quem é o chefe? É o Flávio? É o Queiroz? O Eduardo? O Carlos? Quem? O escritor Bruno Paes Manso, no livro República das Milícias, dos Esquadrões da Morte, a Era Bolsonaro, descreve em minúcias, em detalhes, o ambiente que deu origem à trajetória política da família. Nós vamos colocar aqui na descrição desse vídeo o link para você conhecer o livro de Bruno Paes Manso, que detalha a trajetória política criminosa da família que hoje manda no país. A família que floresceu em meio ao crime do Rio de Janeiro e hoje está no Palácio do Planalto. É fato, não é ficção. Olha aqui. Para 58% dos brasileiros, Flávio Bolsonaro é culpado no esquema de corrupção da rachadinha. Olha aqui, ó. A maioria dos brasileiros considera o senador Flávio Bolsonaro, filho de Jair Bolsonaro, culpado no esquema de corrupção da rachadinha. É o que revela a pesquisa Datafolha divulgada neste sábado. Abre aspas. Um total de 58% dos brasileiros considera o senador Flávio Bolsonaro culpado no caso da rachadinha em seu antigo gabinete na Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro. Segundo pesquisa, 11% o considera inocente e outros 31% não souberam responder. Aponta a reportagem da Folha de São Paulo que a gente replicou aqui, compartilhou aqui com vocês. Escreva teu comentário. Vamos debater a corrupção no clã Bolsonaro. Nós precisamos ter isso na ponta da língua para debater com os seguidores de Bolsonaro. Mostrar que é um clã corrupto, que tomou de assalto o Palácio do Planalto. Agora, pense em quem você vai mostrar o nosso canal, apresentar o nosso canal, apresente o nosso canal a teus amigos, amigas, colegas de trabalho, vizinhos. E se puder, cara, colabore financeiramente. R$ 2,99 ao mês. Seja membro.